o pastor, depois de estar ministrando a palavra de Deus à igreja Cirúrgica do Céu. Senhor Jesus para a igreja. Amém. Abra sua Bíblia, Atos capítulo 3, versículo de número 2. Atos dos Apóstolos, capítulo de número 3, versículo de número 2. Enquanto você procura a referência bíblica, quero chamar o tecladista para me ajudar. Quem está no teclado aqui, por favor. Quero louvar a Deus pela vida do pastor da igreja, pastor Adalto Santos. É um amigo, é um companheiro de longas datas, e ele usou de bondade, usou de misericórdia de nos convidar para estarmos aqui nessa noite para fazer uso da palavra de Deus. Neste segundo dia de festa, 4 anos de aniversário do templo, e eu estou muito feliz por estar aqui glorificando a Deus por essa data e glorificando a Deus também pela vida do pastor da igreja. Que Deus continue o pastor Adalto lhe usando como tem usado nessa maestria e ao mesmo tempo simplicidade e humildade. Que Deus continue te abençoando, te usando de uma forma gloriosa e poderosa. Louvando a Deus pela vida do pastor, louvamos a Deus pela vida de todos que estão aqui na minha retaguarda e todos que estão aqui dentro desse santuário. Que Jesus possa abençoar abundantemente toda a igreja. Minha esposa que hoje me acompanha, irmã Juliane, Deus abençoe a tua vida, a nossa casa, a nossa família. Capítulo 3 de Atos dos Apóstolos, versículo 2. Quem achou, diga glória a Deus. É um texto muito conhecido. Eu quero tomar por base nesta noite, mas eu creio que o Espírito Santo vai falar com cada um de nós. Diz assim a Santa Palavra: e era trazido um homem que desde o ventre de sua mãe era coxo, o qual todos os dias punham à porta do templo, chamada Formosa, para pedir esmola aos que entravam no templo, o qual, vendo a Pedro e a João, que iam entrando no templo, pediu que lhe dessem uma esmola. E Pedro com João, fitando os olhos nele, disse: olha para nós. E olhou para eles, esperando receber deles alguma coisa. E disse Pedro: não tenho prata nem ouro, mas o que eu tenho, isso te dou. Em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, levanta-te e anda. Toda a igreja comigo. E disse Pedro. E disse Pedro. Não tenho prata nem ouro, mas o que eu tenho, isso te dou. Em nome de Jesus Cristo, ô Nazareno, levanta-te e anda. Torne os vossos assentos, por favor. Redobre a sua atenção para cá e vamos ver o que Deus tem para nós. Verdadeiro adorador não são todos dentro de uma congregação. Verdadeiros adoradores são aqueles que nós chamamos de os remanescentes. No Antigo Testamento sempre existiam eles, os remanescentes de Deus, aqueles que em meio a qualquer crise,
em meio a qualquer dificuldade, os remanescentes estavam lá, dando o seu melhor para Jesus, dando a sua melhor adoração, dando o seu melhor louvor. Não importava a situação do ambiente, porque não era o ambiente que mudava o remanescente, não era o ambiente que mudava o verdadeiro adorador, mas naquele tempo os remanescentes é que traziam a diferença aonde eles chegavam, na unção, no poder, na virtude do sobrenatural Deus Todo-Poderoso. Então, desde a antiguidade, desde o Antigo Testamento, amada igreja, os remanescentes não são todos. Os remanescentes são algumas pessoas que Deus levanta, algumas pessoas que Deus escolhe, algumas pessoas que Deus seleciona para uma grande obra na terra. Uma grande característica de um remanescente, de um verdadeiro adorador, é que ele nunca desiste. Ele sempre está na presença de Deus. Ele sempre está glorificando ao Senhor. E eu pregando aqui nesta noite, pastor Adalto, já ministrando a palavra, eu acredito que muitos aqui dentro são remanescentes de Deus. Aqueles que Deus escolheu a dedo, aqueles que Deus escolheu no meio do processo, aqueles que Deus escolheu para uma grande obra na face da terra. Se os verdadeiros adoradores, os remanescentes fiéis, estão aqui nessa noite, levante a mão bem alto para o céu. Eu sinto uma graça de Deus muito grande aqui. Eu sinto que Deus vai impactar esta igreja. Eu sinto que Deus vai fazer algo diferente aqui dentro desta casa. Voltando aqui, os remanescentes fiéis são estes aqui que nós estamos vendo no capítulo de número 3 até então. No capítulo de número 3, nós vemos dois homens, chamado Pedro e chamado João. Esses homens, eles são remanescentes de Deus na face da terra. E quando esses dois homens, eles chegam aqui, uma história muda. Quando esses dois homens chegam aqui, Deus faz um grande milagre. Mas o que me chama a atenção aqui dentro desse texto, porque esse texto, ele é paralelo aos evangelhos. Esse texto, ele é paralelo ao Evangelho de Mateus, o Evangelho de Marcos, o Evangelho de São João, o Evangelho de São Lucas. Por que, pastor? Porque é mais ou menos no mesmo tempo. E o que me chama a atenção aqui é que quando Jesus, nos Evangelhos, estava exercendo o seu ministério terreno, estava pregando o evangelho do reino, estava libertando vidas, curando os enfermos, salvando, fazendo o sobrenatural, eu não ouço falar nos evangelhos a respeito deste coxo. A Bíblia diz que esse coxo, ele já tinha 40 anos de idade, e esse homem nunca tinha andado em toda a sua vida. Ele era um coxo de nascença, ele era um aleijado de nascença. Esse homem, ele nunca se levantou e caminhou. Esse homem nunca se levantou e andou. Ele nunca teve o privilégio de caminhar como eu e você, como nós estamos aqui nessa noite andando. Estamos aqui caminhando, estamos aqui com saúde física perfeita, dando glória ao Deus Todo-Poderoso. Esse homem aqui, ele é coxo. Esse homem aqui, desde a sua nascença, ele não caminha e ele não anda. E o que me chama a atenção é que Jesus passava por ali sempre. O que me chama a atenção é que Jesus passava por aquele lugar sempre. Sempre Jesus.
Jesus passava no templo, sempre Jesus passava em frente do templo, sempre Jesus passava ao redor do santuário, sempre Jesus passava por ali, e nunca aquele homem tinha sido tocado por Jesus. Talvez esse coxo um dia, ele tinha contemplado Jesus passar de longe, mas Jesus nunca tinha ido ao encontro deste homem. Eu fui perguntar a Jesus: Senhor, por que foi que o Senhor não curou este homem? Quando o Senhor exerceu o seu ministério terreno, o Espírito de Deus falou comigo e me disse: é porque tudo tem o seu tempo, é porque tudo tem o seu momento, tudo na obra de Deus e para Deus e para a glória de Deus tem um tempo determinado pelo Deus Todo-Poderoso. Ou seja, nada que acontece na vida do povo de Deus acontece por acontecer, mas tudo que acontece na vida dos filhos de Deus acontece no tempo de Deus. Quem crê nessa palavra, levante a mão bem alto. Só quem é filho de Deus aqui, se eu fosse você, eu levantaria logo as tuas mãos para os céus, querendo tocar no teto da igreja. Se você é filho de Deus, se você é verdadeiro adorador, se você é remanescente fiel que Deus tem levantado, Deus te traz aqui neste quarto ano de aniversário da igreja Assembleia de Deus, Deus do Fogo. Deus te traz aqui para dizer que o tempo de Deus chegou na vida de alguém. Não, eu vou repetir para você dar glória a Deus bem alto, porque talvez alguém não entendeu o que eu estou profetizando aqui nessa noite. Eu subi nesse altar nessa noite para dizer para alguém aqui que o tempo chegou na tua história, o tempo de Deus chegou na tua vida. Só quem acredita que o tempo de Deus chegou de mãos levantadas para o céu, dá a maior glória para Jesus de Nazaré. Aleluia! Igreja na terra, você daria mais glória a Deus. Se você imaginasse o impacto que tem a oração da igreja reunida e unida, você orava mais. Se você imaginasse o impacto da igreja no poder do Espírito Santo, você pararia mais de andar nas coisas da terra e começaria a andar nas coisas dos céus. Por que, pastor? Porque o impacto da igreja no mundo é algo sobrenatural na face da terra. Eu quero trazer aqui uma reflexão bíblica de quando Jesus estava exercendo ainda, para depois entrar na história deste coxo aqui. A Bíblia diz que Jesus morre. Acredito que ele morre na sexta-feira. E quando Jesus morre, como a Bíblia diz, Jesus é colocado no santuário, Jesus é colocado no sepulcro, e o sepulcro é lacrado, e Jesus está morto ali dentro desse sepulcro. Mas a Bíblia diz que passa um dia, a Bíblia diz que passam dois dias, e a Bíblia diz que ao terceiro dia, a pedra que estava lacrada é deslacrada, porque desce um anjo na glória como um relâmpago e faz que a pedra seja removida. E esse anjo está agora assentado em cima desta pedra, e Jesus sai vivo, Jesus sai ressuscitado, porque Jesus, ele ressuscitou ao terceiro dia, no domingo de manhã. Quando Jesus ressuscita, Jesus, ele passa na face dessa terra aqui ainda 40 dias aparecendo o pastor Adalto esporadicamente. O que é isso? Aparecendo uma vez ou outra. E todas as vezes que Jesus aparece, ele aparece para uma finalidade. Todas as vezes que Jesus aparece, ele aparece para uma obra. Ele aparece para fortalecer os discípulos.
que estavam querendo desistir dentro daquele barco pescando. Ele aparece para as mulheres que estavam com muito medo, muito temerosas com tudo que estava acontecendo. Ele aparece dentro de uma casa, sem precisar abrir porta, sem precisar abrir janela. Jesus aparece dentro da casa, no meio dos seus discípulos. Jesus aparece com grandes finalidades. E Jesus passa 40 dias com os homens na terra. Depois desses 40 dias, Jesus, ele vai para o Monte das Oliveiras. A Bíblia diz que ele estava ali, no Monte das Oliveiras, à vista de aproximadamente 500 pessoas, que o olhavam e diziam: ele ressuscitou, olha ele ali, ele venceu a morte, ele venceu a dor da cruz, ele venceu tudo, e olha ele lá. A Bíblia diz que neste momento o céu da glória de Deus abriu. E quando o céu da glória de Deus abriu, este Jesus que ressuscita, ele começa a levitar nos ares, ele começa a voar. Eu sei que Jesus voa, Superman não voa, é mentira. Homem América não voa, é mentira. Ninguém dos filmes voa, é mentira. Mas o meu Jesus voa de verdade. Lá vai Jesus voando para as alturas, para os altos céus, subindo. E a Bíblia diz que todos estão olhando para Jesus subir aos céus no Monte das Oliveiras. Eram aproximadamente 500 pessoas que estavam contemplando Jesus subindo ali. A Bíblia diz que as pessoas estão tão impactadas vendo aquela glória, vendo aquele sobrenatural, porque a glória de Deus não é, não são para todos. A glória de Deus são para alguns. Havia apenas 500 pessoas ali. Na verdade, era, eu penso que era para todos dentro de Israel estarem contemplando Jesus subindo. Mas Jesus não deu este privilégio. Jesus deu um privilégio apenas para 500 pessoas. Quem são eles? A igreja do Senhor. Eu aprendo uma coisa aqui nesta noite: a igreja de Deus tem privilégios que ninguém tem. A igreja de Deus tem céu aberto. A igreja de Deus tem o Espírito operando. A igreja de Deus tem a glória de Deus sobre ela. A igreja de Deus tem privilégio que ninguém tem. É por isso que você vê dentro da igreja crente que às vezes não tem um real no bolso, mas ele está dando glória a Deus e aleluia. Às vezes está passando por lutas e provas, mas ele vem para a igreja, dá glória a Deus e aleluia. Ninguém sabe a força que ele tem, ninguém sabe de onde essa força vem. É o quê? É porque a igreja de Deus é um povo misterioso de Deus. A igreja de Deus é a igreja privilegiada. Eu quero saber aqui, só quem faz parte daquele grupo que viu Jesus subindo para as alturas, aquele grupo que contemplou e crê que Jesus ressuscitou dentre os mortos, levante a mão bem alto para o céu. Deixa eu ver se essa igreja crê que Jesus está vivo. Eu tenho uma notícia boa: eu sou falho, o pastor também é falho, todos que estão aqui em cima desse púlpito são falhos, a igreja é falha, mas a igreja, mas o Jesus da igreja, ele é perfeito, e esse Jesus, ele está aqui nessa noite. Quem crê é aquele que venceu a morte, quem crê é aquele que venceu o mundo, quem crê é aquele que venceu o sistema de pecado, quem crê é aquele que venceu o sistema político, quem crê é aquele que venceu Satanás, ele está aqui nessa noite. Levante a mão bem alto para o céu, aleluia, o mesmo Jesus que subiu às alturas,
Ele está aqui operando na casa. Quem crê que aquele que ressuscitou está aqui nessa noite? Sim. A Bíblia diz que ele sobe para as alturas. E a Bíblia diz que dois anjos aparecem e dizem assim: Galileus, por que vocês estão olhando para o céu? Aleluia! Vocês estão vendo esse Jesus que está subindo aos céus da mesma maneira que vocês estão vendo ele subir. Aleluia! Da mesma maneira ele vai voltar para buscar a igreja. Quem crê que ele está voltando? Quem crê? Quem crê que ele está voltando? Quem crê que não crê mais? Mas ele vai voltar mesmo assim. Quem crê que não quer que ele volte? Mas ele vai voltar mesmo assim. O diabo não quer que ele volte, mas ele vai voltar mesmo assim. Os demônios não querem que ele volte, mas ele vai voltar mesmo assim. Quem está aguardando a volta de Jesus, dá a maior glória aqui dentro dessa igreja. Deixa. Aleluia. A Bíblia diz que uma nuvem oculta Jesus dos olhos daqueles galileus. A Bíblia diz que Jesus, antes de subir, tinha falado assim: vocês vão para Jerusalém, até que do alto vocês se revistam de poder. A Bíblia diz que aproximadamente 500 pessoas vai para Jerusalém aguardar a promessa do Pai, que era a descida do Espírito Santo de Deus. A Bíblia diz que depois dos 40 dias que Jesus sobe, depois que Jesus está assentado à destra de Deus, à direita de Deus, Jesus começa a rogar ao Pai: Pai, já está na hora, Pai, do Senhor derramar o Espírito Santo sobre a igreja da terra. E o Pai do céu dizia: calma. E vai passando um dia, vai passando dois dias, vai passando três, vai passando cinco. Ah, no décimo dia, para completar 50 dias, que no algarismo romano é quinquagésimo, é 50 dias, que significa o nome Pentecostes, que vem a palavra Pentecostes. A Bíblia diz que depois de 10 dias da subida de Jesus aos céus, o Espírito de Deus desceu sobre a igreja. E agora nós estamos no capítulo de número 2, versículo 1. A Bíblia diz: cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente veio um vento, um som veemente e impetuoso, que começou a encher toda aquela casa. Quem crê que esse vento está aqui nessa noite? Começou a encher toda aquela casa. E de repente foram vistas sobre eles línguas repartidas como que de fogo, línguas que o Espírito Santo lhes concediam que falassem. Era mistério, era a glória de Deus. Agora, esta igreja não são mais 500 pessoas, pastores. Agora são apenas 120 que estão dentro do santuário. Eu fui perguntar para Jesus de Nazaré: onde estão, Senhor, as 380 pessoas? Jesus falou comigo: as 380 pessoas deixaram de orar, deixaram de esperar, deixaram de aguardar e não ficaram mais ali, mas as 120 estavam ali dando glória ao meu nome. Deixa eu dizer uma coisa: Deus não é com quem vai embora, Deus não é com quem desiste, Deus não é com quem abandona, Deus é com quem persevera, Deus é com quem fica, Deus é com quem permanece. Esta noite aqui, eu não estou pregando para as 380 pessoas. Nesta noite aqui, eu estou pregando para a classe das 120 pessoas. Onde está essa classe? Levanta a mão bem alto. Que classe é essa, pastor Adalto? É a classe que espera, é a classe que aguarda, é a classe que não deixa. Pode falar mal, pode o inferno se levantar, pode não ser aceito, mas ele não desiste de Jesus de Nazaré. Deixa eu ver aqui nesta noite, quem permanece fiel, levante a mão para o céu bem alto. Só quem permanece fiel, levante a mão para o céu e comece. Oh!
está do teu lado. Se não tiver ninguém do teu lado aí, pega no ombro de um anjo que está aí do teu lado, tenho certeza. Pegou? Aperta até ele dar glória a Deus e aleluia. Ele deu glória, dá uma chacoalhada nele e diga assim: você vai ver o que você vai receber se você não persistir. Diga: você vai ver o que você vai receber se você perseverar. Você vai ver o que você vai receber se você permanecer fiel. Deixa eu ver onde está a igreja que não desiste. De mãos levantadas, adora ao Rei da Glória. Lá estavam as 120 pessoas cheias do Espírito Santo. Quando o Espírito Santo desce sobre elas, elas não ficam mais quietas, porque Pedro, João, os apóstolos, o restante só quer saber de pregar, só quer saber de anunciar a palavra, só quer saber de fazer a obra de Deus. Deixa eu perguntar uma coisa para você: como é que você é cheio do Espírito Santo e você não evangeliza, e você não prega? Vou perguntar outra coisa: como é que você é cheio do Espírito Santo se no domingo à tarde, em vez de você ir evangelizar, pregar, fazer a obra, você fica assistindo filme na Netflix, lá no Prime? Em vez de você sair e fazer a obra de Deus, você fica dentro de casa. Jesus, quando enche a igreja cheia do Espírito Santo, a igreja, ela quer é trabalhar, é trabalhar, é trabalhar, é trabalhar, é trabalhar. Deixa eu ver quem foi chamado para trabalhar. Levanta a mão bem alto para o céu. Quem foi chamado para trabalhar para o Jesus Todo-Poderoso? Se a igreja é cheia do Espírito Santo, ela não se acomoda, ela quer. Jesus está me dizendo aqui, Jesus está me dizendo aqui, que vai levantar uma geração de ganhadores de almas. Aleluia, pastor, mas já tem, já tem? Então Jesus vai levantar mais. Levanta a mão para receber essa palavra profética. Recebe, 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 recebe a unção que desce sobre a igreja, e essa unção é para movimentar a minha igreja. A minha igreja vai passar. Igreja cheia do Espírito Santo, irmãos. A Bíblia diz que elas se espalham na face da terra. E a Bíblia diz que agora, no capítulo 3 de Atos dos Apóstolos, que é o Atos do Espírito Santo sobre a vida dos apóstolos, aí chega Pedro e João lá na porta chamada Formosa. Eu aprendo uma coisa aqui sobre a porta Formosa. A porta Formosa era a atração daquele santuário. Pastor Adalto, a história diz que ela tinha 28 metros de altura. A história diz que ela tinha aproximadamente quase 20 metros de largura. Era uma porta gigante e uma porta muito pesada, dada por Nicanor, um alexandrino, dada ao templo de Jerusalém. E lá estava aquela porta. Os estudiosos dizem que as pessoas iam apenas ali para ver aquela porta. Aquela porta era de bronze. Quando chegava o dia, o sol batia naquela porta. E quando o sol batia, aquela porta iluminava. Aquela porta ficava clara. E as pessoas diziam: é a glória de Deus na porta. A porta era linda. A porta era grande. A porta era atrativa. Até o coxo estava ali, porque muita gente passava por ali e era um ponto estratégico daquele coxo. A Bíblia diz que ele estava ali pedindo esmolas. As pessoas nem queriam saber de orar. Muita gente nem queria saber de entrar no templo. As pessoas queriam ver era aquela porta. Irmãos, mas quem é cheio do Espírito Santo de Deus não quer saber de porta de bronze.
Quem é cheio do Espírito Santo de Deus não quer saber de porta que ilumina, porque quem ilumina é ele, pelo poder do Espírito Santo. Quem é crente cheio do Espírito Santo não olha para homem. Quem é crente cheio do Espírito Santo não olha para porta. Satanás quer enganar muita gente, mas não vai enganar a igreja. Quer enganar muita gente pelo fato de colocar em portas dentro do santuário. Olha aquele homem lá, olha que unção poderosa sobre a vida dele, olha que glória poderosa sobre a vida dele, irmão. Isso é quem é adoradores da porta. Mas nesta noite aqui, nós não adoramos porta de bronze. Nesta noite aqui, nós adoramos o dono da porta. Nós adoramos Jesus de Nazaré. Eu quero saber aqui nesta noite, só quem adora a Jesus de Nazaré e crente que ilumina, não é porta, é crente cheio, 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 cheio. Uramantoroba, cantoroba, gai. Eu estou sentindo a presença de Deus aqui nesta noite. Deixa eu ver, só quem veio adorar o dono da porta, levante a mão bem alto. Comece a adorar, vai. Comece a dar glória. Comece a exaltar o Rei da Glória. Eu vou descer aqui, porque Jesus está mandando. E se a igreja crê, vai adorando. Não pare de adorar. Você não está aqui para ver porta. Você está aqui para ver o dono da porta. Quer ver o Deus dono da porta? Levante a mão bem alto e adora. Oh, fica de pé. Deus manda te falar. A glória vai ser maior. Deus manda te dizer assim, ó: eu te lapidei, eu te esculpi, eu te coloquei já do tamanho que eu quero. Uramã, coroba, cantarabagai. Chegou o momento de eu fazer algo que eu nunca fiz na tua vida. Eu vou te selar com uma unção gloriosa. Se a igreja crê da glória, se a igreja crê agora, eu quero chamar aquela irmã ali, ó, que está na fiação comigo. Chama ela aí, chama. Aleluia, ô glória. Chama ela aí, vem cá, minha santa. A senhora, minha irmã, vem cá. Aleluia, ô glória. E se a igreja crê da glória, louvado seja o nome do Senhor, a senhora mesmo, do pleno milagre. Então vem aqui, ô glória. Uramã, coroba, cantarai. Coloque as mãos sobre as mãos dela. Se a igreja crê, vai adorando. Se a igreja crê, vai dando glória. Se a igreja crê, vai adorando o dono da porta que está aqui nessa noite. Mulher, Jesus manda te dizer que agora o Deus que te preparou, o Deus que te lapidou, o Deus que está fazendo essa grande obra na tua vida, Jesus manda te dizer que um tempo chegou na tua história a partir de agora. Olha aí, ó, já começou. Essa é uma unção sobre ela. Se a igreja crê, levante a mão bem alto para o céu e dá o melhor glória para o dono. Em nome de Jesus.
o santuário onde estavam os adoradores à porta de bronze. Onde a igreja chega, a adoração de porta de bronze se acaba. Chegou Pedro e João, a Bíblia diz, ó, na hora da oração, a hora nona, eles chegaram ali. Olhe para o seu irmão aí e pergunte assim para ele: você orou hoje? Porque tem crente que tu pode pegar ele, dar uma pisa nele, ele não ora. Mas quer oportunidade, quer pregar, quer fazer a diferença, diz que é cheio do Espírito Santo, diz que é possuído por Deus, mas não ora. Diga assim para o seu irmão: se tu não ora, aleluia, tu é só carne, crente. Diga assim para o teu irmão: crente é igual pastel de feira. Diga, diga, é pouca carne e muito óleo. Deixa eu ver quem está no óleo. Deixa eu ver quem está no óleo. Deixa eu ver quem está no óleo. Quem está no óleo não precisa de pregador. Quem está no óleo não precisa de cantor. Quem está no óleo não precisa de homem nenhum. Quem está no óleo só precisa é do dono da porta. Deixa eu ver quem crê. A Bíblia diz que Pedro e João chegaram cheios do Espírito. Eu não quero mais saber de porta. Porque tem crente que é só crente que Deus abre a porta. Tem crente que só dá glória a Deus que Deus abre a porta. Tem crente que só adora se Deus abre a porta. Tem crente que só é crente se Deus abre a porta. Tem crente que é crente por aquilo que Deus dá, não por aquilo que Deus é. Mas nesta noite aqui, as 120 são crentes por aquilo que Deus é. Quem crê que é crente por aquilo que Deus é? Deus é soberano, Deus é tremendo, Deus é glorioso. E Deus manda te falar bem assim, ó: se tudo é glória, Ele é Deus. Se tudo é glória, Ele é Deus. Aleluia, quem está entendendo agora? Quem está entendendo agora? Aleluia. Então nós vamos orar com o dedo assim de profeta para quem está do teu lado. Aponta aí para quem está do teu lado com carinho, mas com autoridade. E diga assim para ele, diga assim para ela: ei, quem foi que disse que tu só dá glória se o milagre acontecer? Diga, tu dá glória antes do milagre acontecer. Agora quem dá glória, o milagre acontece. Quem dá glória, o milagre acontece. Deixa eu ver se essa igreja, ela está aqui para adorar o dono da porta. Levante a mão bem alto. Eu te dou agora 30 segundos para você abrir a porta e dizer: glória, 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 sem parar. Deixa eu ver se essa igreja já está adorando. Entendendo a palavra, porque tem tempo que não entende não. Aleluia. O que é que Pedro e João diz? Olha para nós, meu filho. Para de olhar para essa porta aí. Olha para nós agora. Aí eles olham para Pedro e João. O que é que ele vê em Pedro e João? O
O Jesus que ressuscitou, o Jesus que ressuscitou, está dentro de Pedro e está dentro de João. Olha para quem está do teu lado aí e veja se você vê Jesus dentro dele. Vê, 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 vê. O que você vê? Você vê Jesus ou vê o contendeiro? Diga, quem você vê? Você vê Jesus ou você vê o fofoqueiro? Quem você vê? Você vê Jesus ou você vê o mentiroso? Quem que você vê? Você vê Jesus ou você vê o vazio? Quem que você vê? Você vê Jesus ou você vê um homem? Quando eu olho para crente aqui, eu tenho que ver. É Jesus, é Jesus, é Jesus, é Jesus. Eu vou olhar para cada crente aqui, eu quero ver Jesus. Eu quero ver Jesus. Aleluia. Diga assim para o teu irmão, diga assim para o teu irmão aqui. Diga, ninguém é melhor do que ninguém. Diga aqui, todo mundo é servo. Diga, tu pode pregar que voar, tu pode cantar que voar, mas aqui tu é servo. Grande aqui é só um. Grande aqui é aquele que estava no ventre de Maria. Eu vejo uma unção muito grande, meu pastor, que desce sobre a tua vida agora. Fica de pé para receber o que Deus te entrega agora. Uramantorobacandarai. Esses 4 anos, Deus já falou contigo. Aleluia. Ainda não é nada para o que o Senhor ainda vai fazer. Te prepara, porque Deus já abriu o céu da glória dele para abençoar esta obra. Te prepara, porque grandes coisas Deus está derramando a partir de agora. Eu vou deixar esse microfone, a igreja vai adorar o dono da porta. Eu vou lhe dar aqui um abraço, e neste abraço Jesus está me dizendo: eu vou destravar tudo, eu vou destravar tudo. A igreja crê, vai dando glória, vai dando glória. Enquanto eu abraço o pastor, a igreja dá glória. Alguma coisa.
alguma coisa aqui, irmãos, no original não é coisa do céu, é coisa da terra, querendo receber alguma coisa. Olha para o teu irmão e pergunta assim: tu está querendo aqui receber da terra, ou tu está querendo receber lá do céu, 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 lá do céu. Aleluia, tu quer receber da onde? Diga assim para o teu irmão: se tu vem receber aqui da terra, levanta e vai para casa. Diga assim: mas tu vem receber lá da glória, fica aí dando glória. Porque Deus está dizendo: o céu está aberto, o céu está aberto, o céu está aberto. Eu vou continuar dizendo: só na pasta, está mais só aqui, meu filho. O céu está aberto, só retorno, só retorno. O céu está aberto, o céu está aberto. Quem crê que o céu está aberto? Quem crê que o céu está aberto? Quem crê? Olha aí, ó, já chegou. Já chegou lá atrás. Olha aí, ó, já chegou. Já chegou lá no meio. Olha aí, ó, já chegou. Já chegou aqui na frente. Olha aí, já chegou. Já chegou aqui no altar. Já chegou, já chegou. É do céu, não é da terra. Pedro disse: tu quer receber o quê? Aleluia, da terra ou do céu? Aí ele me dá uma moeda. Aí Pedro: eu não tenho prata, eu não tenho ouro, mas o que eu tenho, isso eu te dou. Em nome de Jesus o Nazareno, levanta e anda, levanta e anda, levanta e anda, levanta e anda. Quem crê que Jesus se levanta, ele está aqui nessa noite. Levanta a mão bem alto, vai. Eu vou continuar. Levanta e anda, levanta e anda, levanta e anda, levanta e anda. Eu vou continuar dizendo: se tu não der glória, levanta e anda, levanta e anda. Eu não tenho prata, eu não tenho ouro, mas o que eu tenho, eu te dou. O Papa Clemente disse, com tanto monte de moeda em cima da mesa, ele dizia: agora, São Tomás de Aquino, nós não podemos dizer como Pedro disse. Pedro disse aquele dia: eu não tenho prata, eu não tenho ouro. Agora, nós podemos dizer: eu tenho prata, eu tenho ouro. Aí Tomás de Aquino, cheio do Espírito Santo, disse: mas vocês não podem mais dizer igual Pedro disse. Levanta e anda, levanta e anda, levanta e anda, levanta e anda. Sabe o que eu vejo? Eu vejo uma igreja material, eu vejo uma igreja desse século 21 que não quer saber, não quer saber que adora mais, só quer saber da porta de bronze, só quer saber da materialidade, só quer saber das coisas materiais. Mas Jesus está me dizendo aqui nesta noite: esta igreja ainda é espiritual. Levanta a mão para adorar, vai, deixa eu ver. Levanta a mão para adorar, levanta a mão para adorar, levanta a mão para adorar, levanta a mão para adorar. Essa igreja ainda tem um levanta e anda. O que é isso, pastor? Essa igreja ainda tem poder, esta igreja ainda tem autoridade, esta igreja ainda tem um santo. Deixa eu ver, a igreja que é cheia do Espírito Santo já está adorando, já está adorando, já está adorando, já está adorando. Uma mantoroba cantará bagai. Agora, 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 olha, Jesus começou a entregar aqui, ó. Jesus começou a entregar aqui. Vai ter levanta-te e anda lá na tua casa. Eita, fica de pé para receber, mulher. Deus disse a Ezequiel: põe de pé e falarei contigo. Vem aqui, vem. Aleluia, aleluia, aleluia. Quer crer que Deus está derramando agora? Eu não estou preocupado se você adora. Agora eu estou adorando. Levanta a tua mão assim bem alto. Veja os teus olhos. Está chegando um milagre lá
lá dentro da minha casa, faz um milagre lá na minha história. Eu vejo uma unção agora que desce sobre ela. Só quem crê adora, só quem crê adora. Jesus manda dizer: dentro da tua casa vai ter salvação, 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 salvação. Alguém aqui perto dela, salvação, salvação. Se a igreja crê, dá glória. Se a igreja crê, adora. Se a igreja crê, louva. Se a igreja crê, glorifica. Levante a mão pro céu e adora. Adorando, vai, aleluia. Se você crê, aleluia, fecha esse corredor aqui, dá as mãos ao teu irmão do teu lado aí, ó. Fecha o corredor, vai, fecha o corredor, fecha, dá a mão, crente, dá a mão pro outro, aleluia, aleluia, aleluia. Eu estou sentindo a presença do Espírito Santo. A Bíblia diz que Jesus disse para Pedro, que Pedro disse para aquele coxo: levanta-te. O coxo saltou. Começou a andar. Aleluia. Quem está entendendo da glória? Aquele coxo viu Jesus. Aquele coxo viu Jesus. Quando eu prego aqui nesta noite, eu vejo Jesus em cada olhar de crente. Se tem Jesus aí, levanta a mão e adora, vai. Levanta a mão e adora. Ura mandoroba canda, raba gai. Deixa eu ver se eu vejo o Espírito Santo na tua vida. Já começou, já começou, já começou, já começou, já começou, já começou, já começou. Vai ter milagre no meio da rua, vai ter milagre lá na tua casa, vai ter milagre onde você trabalha, vai ter milagre na tua história, vai ter milagre na igreja, vai ter milagre no santuário. Thank you.
Thank you.
história aqui dentro. Irmãos, Deus estava preparando o dia para mudar a história daquele cujo. E eu creio que hoje é o dia de Deus mudar a história de alguém aqui. Quem crê? A Bíblia diz que quando a bênção chegou, o coxo saltou, entrou no templo louvando a Deus. Aleluia. Quem nesta noite crê que o milagre chegou, levante a mão bem alto para o céu, abre a boca e dá glória para Jesus. Amém. Cadê a quarta vida, pastor? Você está afastado. Você até agora não tomou a decisão. Jesus te chama hoje. Corre, meu Deus. O Espírito Santo está tocando em alguém, meu Deus. Eu creio que Jesus vai salvar. A gloriosa cidade. O que essa irmã veio fazer aqui agora? Deve ser linda. Está faltando, irmão? Ô, glória, que lindo. Que lindo. Voltando com a blusa do Congresso. Eita glória, quem crê no mistério da glória? Quem crê no mistério da glória? Ela é pessoa, tua mãe. Jesus salvou tua mãe. Ô glória! Ô glória! Ô glória! O Espírito Santo está salvando. Sai, igreja, crê da glória. Sai, igreja, crê da glória. Mulher! Mas Jesus libertou hoje. Tu crê na glória?
dia tem fim. Porque Deus tem uma grande obra na tua vida. Deus quer te ver assim, ó, sorridente, feliz, dando glória no santuário e fazendo a diferença como crente. Quem entendeu da glória? Quem está feliz por essas três vidas? As três vidas vão dizer assim: Senhor Jesus, perdoa os meus pecados. Diga, e me receba de volta. Diga, me receba de volta, Senhor. É o que eu te peço, em nome de Jesus. Dá um abraço nessas vidas aí, glória a Deus. Dá um abraço. Ô glória, volte ao teu lugar e posta a tua vitória. Essa igreja crê na vitória do céu da glória. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Diga assim: a história mudou. Porque uma igreja chegou. Cheia do Espírito Santo. Diga: se você for cheio de verdade, a história vai mudar. Quem crê que vai mudar? Quem crê que vai mudar? Vai ter salvação na tua casa. Vai ter salvação na tua família. Vai ter salvação lá onde você trabalha. Vai ter salvação na igreja. Porque você é cheio. É cheio do Espírito Santo de Deus. Senta aí um pouquinho dando glória a Deus. Aleluia, que eu vou dar um aviso. O pastor me permite, né, pastor? O pastor Adalto é meu amigo, meu irmão. A minha amizade com o pastor Adalto é igual a amizade de Jesus e Lázaro. Lázaro não era apóstolo, não era discípulo, não era nada. Nossa amizade não tem nada a ver com o ministério. A nossa amizade é a amizade de verdade. Ô glória. Aleluia. Porque tem gente que é só amigo do pastor, porque quer ser diácono, quer ser presbítero, quer ser evangelista. Não consagra ele não para ver. Começa a falar mal, começa a dizer que o pastor não é mais pastor, é homem, não é mais usado por Deus. É ou não é? Aleluia. Mas diga assim para o teu irmão: pastor não é obrigado a consagrar obreiro nenhum. Eu aprendi que a obra vai crescendo e surge a necessidade, né, pastor? Necessidade de apresentar mais obreiros, porque a obra vai crescendo. Mas tem gente que nasceu para ser diácono, vai morrer de diácono. Nasceu para ser presbítero, vai morrer presbítero. E não adianta tu ficar remoendo. Porque se tu for consagrado pelo homem, não vai dar em nada, tu vai correr. Quem entendeu da glória de Deus? Diga assim: quando Deus quer. Quando Deus quer, quer. Entendeu, irmão? Então toma posse da tua vitória. E continue conservando nossa amizade. Nossa amizade não tem nada a ver com a agenda. Se o senhor nunca mais me convidar aqui, eu estou todo dia. Bateu na minha. Aleluia. Glória a Deus. Não tem nada a ver. A minha esposa tem uma amiga que fala com ela uma vez na vida, mas é amiga, né, amor? E não é porque não fala que não é amiga. Amigo é amigo. Quem entendeu da glória de Deus? Eu também tenho amigos assim. Então que Deus abençoe, irmãos. Quem gosta da gente de verdade, ama esse trabalho de evangelização e quer que essa obra continue, dá glória a Deus. Eu estou indo para Brasília daqui a pouco. Estou até com medo de perder o voo. Estou indo para Brasília pregar lá. Escuta, sabe? Aí deixa no aeroporto daqui a pouco. E meus irmãos, amanhã eu estou pregando à noite em Brasília. Terça já estou em Goiânia pregando. Ô glória. Isso é Deus que faz, não é o homem não. Aleluia, é Deus que faz. Mas, para mim, Deus me deu um negócio, um mistério. É, cantor de mal, meu amigo também. Deus me deu um mistério para mim continuar me movendo, pastor. Porque é difícil, é muito gasto. A gente chega em Brasília, já tem um carro para pegar. Para ir para Goiânia, tem outro carro. É gasto para ir, para voltar, é muito gasto. E Deus me deu uma ideia. Quem dá glória a Deus? Para eu não pedir nada para ninguém, irmãos. Sabe o que Deus me deu? Uma unção de vender livros. Aleluia. Glória a Deus. Eu trouxe alguns livros aí. Tem poucos, né, amor? Tem quantos aí? Quantos livros? Tem poucos, está na bolsa dela ali. Aleluia. Coloquei na bolsa dela. Glória a Deus. Mas eu creio que eu vou estar na porta da igreja ali. E Deus vai usar as pessoas certas para levar nosso livro. Eu quero orar também por cada vida que levar o nosso livro. Eu vou querer.
poder orar, para Deus continuar abençoando. E quem compra um livro desse, você vai me ajudar. Automaticamente, diretamente vai, porque mas não me ajuda particularmente, né? Porque Deus vai ter me ajudado muito, aleluia. Mas você vai ajudar a obra de evangelização comprando um livro. Quando você compra um livro lá fora, você vai me ajudar a percorrer. Quem entendeu da glória a Deus? Então eu vou estar ali fora. Tem quantos livros, meu bem? 10. Aleluia. Vou estar ali. Deus vai levantar 10. Deus vai levantar 10 pessoas, eu creio. E cada uma vai levar um livro para a glória de Deus. Se a igreja crê, diga amém. Amém. Aí você pergunta, pastor, mas tem que ter? Tem sim. Aleluia. Lá dentro tem. Lá em Tocadinho. Lá tem. Tem. Você vai ser abençoado e vai ser abençoado por Deus. Quem recebeu, diga glória a Deus. Amém. Quem vai para casa de posse de vitória, não vai a glória. Deus, que eu consegui amar, graças a Deus, todo o meu coração, toda a igreja desse ministério, seus obreiros, vamos a todos, todos aprendendo bastante o pastor Adal, e seguem, e o louvo a Deus pela vida do pastor e seu ensinamento para os seus obreiros. Estão todos de parabéns, toda essa comitiva, louvo a Deus pela minha igreja que está ali no departamento do Xangai. Deus abençoe essas meninas de Deus, minha esposa, que está por aí com o pequeno charme. E Deus abençoe poderosamente em nome de Jesus. Nós cantamos em Nau, né? Olha aí, Santo de Deus. Presbítero de Nau também me conheço aqui, graças a Deus. Continue abençoando a todos os nossos produtores, esse pregador de Deus. Vamos ajudar para poder levar a palavra de Deus. Isso é muito importante em nome de Jesus. Amém? Vamos orar. Em nome de Jesus. Soberano Deus e eterno Pai, Pai querido e santo, Deus eterno, Deus maravilhoso, somos gratos a Ti, Senhor, por esse trabalho maravilhoso, meu Deus, pelas almas, meu Pai, que se renderam aos Teus pés, Pai, cuida delas, Senhor, livra, liberta de todo mal, Senhor. Pai, eu também Te apresento, meu Deus, o pastor Adalto, esse ministério, sua família guarda, livra, meu Pai, de todo mal, cobre com Teu sangue esse ministério, meu Pai, cobre com Teu sangue esse sofrimento, Pai, continua com esse povo, meu Pai, abençoando, meu Pai, e dando sabedoria, meu Filho, e que esse trabalho venha crescer, prosperar, em nome do Pai, do Filho e do Espírito, a Tua igreja, debaixo das Tuas bênçãos, Senhor, em nome de Jesus, e a igreja que crê, diz amém. Amém. E graças a Deus. Gratidão ao pastor, já está ali fora, já trabalho de frio, e o esforço está guardado nessa viagem, com muita segurança. Estarei calçando a vossa vida em oração em Cristo Jesus, juntamente com os obreiros, a essa banda linda, maravilhosa, que sempre está com a gente. Louvo a Deus e vocês, sempre a gente liga, diz não, diz não. Daniel pensa, olhar aqui. Está confirmado. Louvado seja Deus, eu louvo a Deus. Acredite, se Jesus não voltar, se a gente de vocês estiver ali no ano que vem, nós estamos aqui de novo, adorando e glorificando o nome do nosso Senhor Salvador. Ao departamento, ao pastor, meu amigo, secretário, mas como a seja, como a deveria. O estado dela voz, Deus continue abençoando, 12, já estamos aqui, em nome de Jesus. Agora abre os seus olhos nessa noite. Louvado seja Deus, o amor de Deus e a doce consolação do Espírito Santo seja com todos, todos digam amém. Vá para a sua casa, não contente no caminho e nem contente em casa, em nome de Jesus. Quem quiser assistir esse trabalho vai estar lá no canal da igreja, no canal do YouTube da igreja, no Instagram da igreja. Vai lá, você vai acompanhar esse trabalho lindo de hoje à noite, em nome de Jesus.